Nosso quadro Saúde, os nossos agradecimentos ao HO, Hospital Oftalmológico Ribeirão Preto, que nos recebe. Nós estamos aqui com o Dr. Nilton Tokunaga. Dr. Nilton, prazer estar aqui com você. Prazer, meu Lelinha. Começando o ano. Podemos dizer que estamos começando o ano, né, Dr. Nilton? Porque janeiro voou. Voou. Nossa, não dá nem para perceber, não, né? Não, quando a gente viu, já acabou janeiro. E fevereiro está aí, logo mais. Retomamos as festas, né? Porque a gente teve festas de fim de ano, mas o carnaval acaba sendo uma grande festa no país da gente. É verdade. Todo mundo espera pelo carnaval, né? É o momento de você poder viajar de novo, curtir até com a família em casa, porque você vai ter esses dias de folga. Então, isso mesmo. E quem às vezes não viaja, até mesmo aqui na sua casa, no seu local, é hora de comemorar, de tirar uns dias. Enfim, é a folia de carnaval. Então hoje vão dicas para o pessoal poder curtir o carnaval com segurança. Com certeza. Vamos lá. Qual que é a dica número um? Bom, dica número um. As pessoas que vão viajar principalmente para as praias, lembrar que nós continuamos no verão, né? Sim. O verão ainda tem uma incidência de sol ou raios ultravioletas muito importantes. Então, obviamente, além da pele, né? Que você tem que ter uma proteção da pele, você deve tomar cuidados com os olhos na questão de evitar expor os seus olhos à água do mar, que pode estar até contaminadas, que pode dar conjuntivites. Então, ou seja, evitar banhos de mar em locais que não são próprios para banho. Olha, gente, sabe como eu nunca tinha pensado nisso? É. Gente, é verdade, existe essa questão e a maneira de você cuidar para isso é você prestar atenção naquele lugar, naquele local, porque não tem como proteger os olhos. Eu, Lelinha, já vi em praias que locais inapropriados onde sai esgoto a céu aberto e as crianças brincando no esgoto, sabe? Gente, ou seja, não é um problema só que vai dar na pele, que vai dar no problema digestivo da criança, mas vai atacar os olhos também. Né? Gente, é verdade. É. Olha. E é uma total irresponsabilidade dos pais que deixam essas crianças nesses locais, por exemplo. É. Né? Eu acho que é uma, às vezes, irresponsabilidade, às vezes até a pessoa ignora também, o quanto aquilo é um problema. Então, o nosso primeiro alerta fica aí. Sim. Se você vê um local desse, quer dizer, é totalmente inadequado. Por razões. Exatamente. Sim, é uma questão de saúde pública, né? É isso mesmo. Né? Agora, como proteger os olhos, por exemplo, das outras situações como o sol? Bom, na questão do sol, você pode utilizar chapéu, bonés. Protege, sim. Porque ele evita a incidência direta do sol para os seus olhos, né? O uso de óculos de sol também, que vão te proteger dos raios ultravioletas, é um complemento também muito importante. Às vezes você só usa, por exemplo, o óculos, né? Mas dependendo da incidência do raio solar, ele vai acabar te incomodando e acaba atingindo os olhos também. Esse incômodo que o sol causa, na hora que você tem um incômodo com a luz do sol, significa que ele está afetando de alguma maneira... Sim. O seu... Não, a questão do sol em si, que você sente que ele está te incomodando, na verdade é a claridade, né, que vai estar incomodando. Não necessariamente ele está te causando uma lesão, né, nos seus olhos. Mas dependendo do como você recebe essa luz e você olha para o sol ou alguma coisa assim, você pode ter algum problema dependendo do quanto você está se expondo à luz do sol, diretamente à luz do sol, sabe? Gente, olha que engraçado. É importante a gente falar, porque quando se fala, por exemplo, de pele, como existem muitas campanhas, use o protetor solar, etc e tal, as pessoas hoje, eu acho que elas já foram aprendendo, né? Pelo menos deveriam ou devem ter essa consciência da proteção da pele. Agora, muita gente não se atenta para a questão dos olhos. Você sabe que lá no Nordeste, a incidência de catarata, ela é bem maior nas pessoas que vivem no litoral, que se expõem ao sol mais do que em outras regiões do país. Você jura? Gente, eu nunca imaginei
que existia esse índice e nem nunca me atentei para isso. Porque o raio ultravioleta é um dos fatores, por exemplo, que acelera o processo de uma catarata. Olha isso. É. Quer dizer que o óculos solar, por exemplo, o óculos de sol e o chapéu, etc. Ele ajuda e tal, muito. Além dele te ajudar nessa questão conforto, do conforto, né? Visão, ele tem uma função. Sim, tem uma função de proteção nos seus olhos. E isso, digamos assim, a pessoa que não se protege ao longo de um período de muitas exposições... Exato, ou seja, não é um final de semana que você vai ter catarata por estar exposto ao sol, mas é uma questão de anos você tá dessa, assim, esse hábito de você não se proteger, isso acumulando vai te dar um problema. E a catarata, por exemplo, ela sempre aparece numa idade avançada ou não? Sim, na verdade a catarata, chamada catarata senil, ela é uma catarata que vem pela idade, em torno de 65 anos para cima. Mas existem vários outros tipos de catarata, né? Bom, então fica aí o alerta, você para chegar lá na frente com saúde, bem, tem que começar a se cuidar agora. Com certeza. É isso aí. E começa pela folia de carnaval, tendo atenção e cuidados. Isso mesmo. Um prazer estar com você. Prazer é meu. E fica aí os nossos agradecimentos ao HO, Hospital Oftalmológico Ribeirão Preto, que tem tudo do universo da oftalmologia ao seu alcance.